Ah, o Mandeu vai fazer muita falta. É, foi um cara que me abriu muitas portas, me deu muita oportunidade aqui dentro da Stock Car. Foram 2 anos de muita convivência, de muito trabalho junto. Todos do grid tiveram uma convivência ampla com ele. Ele, esse ano em especial, trabalhou muito forte para a nova geração dos carros, com todos. Nós tivemos muito contato no início dessa temporada. É, deixa aí uma saudade grande, mas que a família se conforte com as coisas positivas que ele deixa. É mais que uma perda de um chefe de equipe importante aqui, né, de um cara, um ex-piloto, mas também um amigo, né, uma pessoa lutadora, uma pessoa que nunca tinha tempo ruim, nunca estava cansado, nunca era preguiçoso. Acho que o Amadeu vai fazer muita falta, sem dúvida, mas ele deixou muito exemplo aí de força, principalmente para todos nós. Impressionante o guerreiro que ele é, né? Vamos lembrar do acidente que ele teve no Marcas, onde ele sofreu 75% de queimadura no corpo. Demorou 2 anos para se recuperar isso, fez 18 cirurgias. Então ali o primeiro marco do guerreiro, né? Depois ele vinha lutando contra o câncer já há alguns anos e novamente estava lá sempre guerreando, lutando, né? E então, sabe, eu acho que é o que melhor define ele como um grande guerreiro. Eu sou amigo do Amadeu há mais de 35 anos, desde a época que a gente competia no Marcas. Naquela época, as equipes eram pequenas, então a gente se auxiliava muito um ao outro e a gente sempre teve uma simpatia e um respeito muito grande um pelo outro, tanto como pilotos como chefes de equipe. Nesses anos todos, depois, mudando de categoria, vindo junto para Stock Car e tudo, essa amizade só cresceu, né? A gente está fazendo o setup do carro, né? Porque a equipe do Amadeu ficou desfalcada, né? Do seu chefe de equipe, engenheiro. E aí a Bárbara me pediu para dar uma força para ela. É uma ação bonita, mas acima de tudo eu reconheço que a Bárbara e a Juliana são bem filhas do Amadeu e da Cibele, né? Porque são guerreiras. Porque tão pouco tempo elas fizeram um grande esforço para que esse carro possa estar aqui, mobilizaram o auxílio e vão colocar o carro na pista. Então isso aí é muito, muito bacana, a gente está podendo auxiliar nisso. E o que eu puder fazer, eu vou fazer porque para honrar o meu amigo, a amizade nossa. Aqui nós somos todos, vivemos a mesma vida, sempre estamos viajando juntos. E eu estou tendo uma força fora do normal, devido à ajuda de cada um daqui, apesar de sermos concorrentes, somos amigos e todo mundo está dando força e amor para eu respirar fundo e continuar e honrar o meu pai. Uma vitória emocionante, fico feliz de ter conseguido ser a figura representativa no pódio, na homenagem pro querido Amadeu, um cara que foi muito guerreiro, muito batalhador, e que a gente vê isso pela força das filhas, dando continuidade aqui a um trabalho, a um legado. Estou muito feliz, quero dedicar essa vitória toda a ele, à família, à dona Cibele,
e todo mundo que de uma certa forma colaborou para que a Hot Car tivesse presente nessa corrida, o André Bragantini, o Andréas, que também deu uma força no ajuste do carro, provando que o esporte é competição, mas é também solidário quando precisa ser. A gente tem muito carinho pelo Amadeu, vai continuar tendo, e a gente espera continuar fazendo nossas lições de casa aqui embaixo, dando muito orgulho a ele. O Thiago é um cara que ele tem um estilo que é o estilo do meu pai, entendeu? É um cara aguerrido, é um cara que não desiste nunca, é um cara determinado. Então assim, antes da corrida o Thiago falou pra mim, ele falou, me chamou de canto, falou: se eu ganhar a corrida, é vocês duas que vão lá pegar o troféu. Eu falei pra ele: eu te encontro lá porque meu pai vai correr com você. Foi uma corrida que eu tenho certeza que meu pai viu, comemorou. E foi um abraço muito gostoso, foi assim, acho que uma homenagem linda do Thiago e de todos. E esse troféu não é meu, não é da nossa equipe, porque esses caras que estão aqui, a minha irmã que está aqui, eles são assim de ferro. Eu não tenho nem o que dizer, eu só tenho a agradecer por tudo, todo o amor que a gente está recebendo, só isso.